preciosos. Paz do Senhor a todos vocês. Vai entrando aí, vai compartilhando. Vou estar falando tudo sobre o clipe aqui nessa live. Eu acabei de fazer uma live lá no Instagram, respondendo as perguntas de vocês, falando sobre o clipe, cicatrizes. E agora estou aqui entrando no Facebook para falar com vocês. Vocês podem perguntar, vocês podem... toda a curiosidade que vocês têm sobre o clipe, de como nasceu esse projeto. Eu vou cantar assim para vocês, acabei de cantar lá no Instagram e eu vou cantar aqui também. Tô esperando vocês chegarem. A paz do Senhor, Andressa Oliveira, Má Souza, Diego Maciel. Bom, o clipe, gente, perguntaram aqui, onde foi feito o clipe? O clipe foi feito em Sorocaba. Uma mansão que tem lá em Sorocaba. Uma fazenda. E nós fizemos lá o clipe. Montamos o quartinho lá e gravamos o clipe. Jéssica Farias, paz do Senhor, como foi pra você gravar cicatrizes? Olha, gente, foi algo maravilhoso e ao mesmo tempo intenso, né? Porque é um assunto muito delicado. Foi muito tenso pra mim ter que relembrar tudo, ter que pensar no momento do que eu passei, porque não foi fácil o que eu passei, eu sofri muito. E então foi assim, foi tenso, mas ao mesmo tempo maravilhoso, porque eu sabia que o propósito de Deus era muito maior. É igual eu sempre falo, não deixe que a dor seja maior que o teu propósito. Então eu deixei minha dor de lado e pensei no propósito do que Deus ia fazer, do que Deus ia fazer através dessa canção, na edificação de vidas, nos testemunhos que iremos receber. Então eu pensei no propósito. Eu pensei no propósito de Deus. Na hora foi muito tenso. Eu fiz de tudo para não chorar, porque se eu chorasse, eu sabia que eu ia desabar. Então assim, eu me emocionei muito, mas eu não me derramei em lágrimas, porque se eu me derramasse, eu ia me desabar ali. E aí eu não ia conseguir gravar. Então eu pensei, Senhor, me dá força nesse momento, porque eu preciso passar a mensagem dessa canção, porque eu preciso alcançar o propósito, porque o propósito é maior. Glória a Deus. Então eu pensei mais no propósito do que na minha dor. A paz do Senhor, cantora Érica, parabéns pelo trabalho, cicatriz. Glória a Deus, Santiago. Glória a Deus, Deus é fiel, Deus tem realizado grandes coisas através dessa canção. Como foi que começou esse projeto? Bom, esse projeto, gente, nasceu no meu coração, né? E a Kana Music, a minha gravadora, me contratou e eu falei pra eles desse projeto. Porque assim, Deus falou pra mim contar. Tudo que eu fiz, gente, foi porque Deus mandou. Não é por mim, não é pela minha pessoa. É porque Deus mandou. Deus falou que tudo que eu ia passar era pra contar. Conta o que você passar. E eu aceitei a vontade de Deus e resolvi contar o que eu passei. Porque Deus falou, então eu tenho que obedecer, devemos obedecer a voz de Deus. E aí eu pensei, como eu vou contar? Como eu vou contar? Aí eu pensei, eu preciso contar o que eu passei. E aí nasceu o projeto Cicatrizes. Eu ouvi essa canção, recebi essa canção do compositor André Freire. Eu chorei. Quando eu ouvi, eu estava bem triste naquele dia. E quando eu ouvi, o coração falou, Deus falou no meu coração, grava essa música e conta a sua história, porque Deus vai fazer grandes coisas. E foi aí que eu resolvi gravar a música Cicatrizes, apresentei o projeto para cada Music, a gravadora, e eles agarraram esse projeto com todo o coração. Josias, que é o chefe desse projeto, ele aceitou o projeto, mesmo sendo um projeto muito delicado, um assunto muito sério, um assunto delicado de se falar. Mas ele aceitou e agarrou esse projeto. Travou aqui, gente, desculpa aí. E foi assim que começou.
Deus falou comigo, eu contei pra Kana Music, né? Falei com eles, ver se eles aceitariam. Topava, né? Fazer esse projeto. E eles toparam. Mergulharam de cabeça nesse projeto. E graças a Deus, Deus já está fazendo grandes coisas. Pai do Senhor, seus louvores me inspiram muito. Parabéns, Deus te abençoe muito, porque a presença dele sempre vive. Deixa eu ver aqui. Sobre a sua vida. Amém, Raíssa. Glória a Deus. Deus é fiel, né, gente? Deus, ele tá fazendo maravilhas. Vamos ver aqui mais mensagens. Sim, depois que eu lancei, eu realmente entendi o propósito de Deus. Hoje eu entendo tudo o que eu passei. Hoje eu entendo o propósito da Elise na minha vida. O que ela me ensinou. Ela me ensinou muito. Hoje eu olho a dor do outro com um olhar de empatia. Hoje eu tenho empatia pela dor de alguém. Então eu pensei, se eu fazer esse projeto, quantas mães eu não vou edificar? Quantas pessoas que estão passando por isso vão ser tocadas? Porque, gente, a gente pensa que é o fim. Quando a gente passa por isso, a gente pensa que é o fim, que acabou tudo. Eu pensei assim. Eu sou ser humano. No dia que eu passei por isso, na madrugada, eu queria morrer. Eu pedi a morte pro Senhor. Porque eu achei que era o fim da minha vida. Que nada mais ia fazer sentido pra mim. E é isso que acontece com pessoas que passam por isso. Por mães que passam por isso. Porque é muitas mães. Gente, a cada 11 minutos, uma mãe perde um bebê. Nas estatísticas, dizem que por dia 7 mil bebês morrem. Então é muito triste, isso acontece diariamente. Então eu queria alcançar essas pessoas, alcançar essas mães que sofrem com isso. Porque, gente, não é fácil. É difícil passar por isso. Grandes coisas do Senhor estão por vir, vocês são bênção, Pastor Eric e Cantora Eric. Glória a Deus. Eu creio nas coisas que o Senhor vai fazer, nas promessas do Senhor. Deus me avisou de todo esse processo, de tudo que eu ia passar. E Deus sempre esteve comigo. Ele está comigo em todo momento. Ele sempre esteve. Para a glória de Deus, hoje estou aqui, forte, viva. Ninguém matou a minha história. Porque a minha história está em Deus. Glória a Deus. Algo novo o Senhor tem para me mostrar. Nossa, por dia 7 mil, meu Deus. Com certeza, Elise, é um grande propósito do Senhor. Sim, Elise, ela cumpriu o propósito dela. E o propósito dela era esse. Olha o propósito da minha filha. Era esse. É lindo o propósito dela. Quantas vidas não estão sendo tocadas? O clipe não faz nem 2 dias de lançamento, já tem 30 mil vidas alcançadas. Testemunhos que estou recebendo, recebi ligações de um homem católico, ligou pra mim dizendo que Deus falou profundamente com ele. Porque, gente, esse clipe, ele atinge não só as mães que passam por isso, mas também pessoas que passam por outros tipos de perdas. Perdas de pai, perdas de amigos, ainda mais nesse tempo de pandemia. Então, testemunhos que eu estou recebendo é maravilhoso, é edificante, traz alento no coração. Porque o propósito está sendo cumprido. O real propósito de Deus está sendo cumprido. E é o propósito da minha Elise, da minha filha, e eu tô grata a Deus porque ele me deu ela para esse propósito. E eu sou grata a Deus por tudo que eu passei, porque esse processo me fortaleceu, esse processo me fez crescer como pessoa, esse processo hoje está sendo o meu testemunho, a minha história de que Deus vai fazer grandes coisas através do louvor, através dessa canção. Então eu creio que Deus vai impactar de uma maneira sobrenatural a vida das pessoas. E eu agradeço a todos vocês, gente, que estão compartilhando, marcando eu, me marcando lá no Instagram, me marcando aqui, compartilhando. Continue compartilhando, compartilhe com alguém que está passando por uma perda, compartilhe com alguém que passou por essa dor, compartilhe essa canção, porque é uma mensagem cantada. A cicatriz, ela é importante, porque se você deixa a sua ferida aberta, ela causa infecção, ela causa mais dor ainda. Então não adianta deixar a ferida aberta. Deixa cicatrizar essa ferida. Seja forte, porque essa cicatriz é para você lembrar que você é mais forte do que a dor que te fez chorar. Então Deus seja louvado. E eu vou estar cantando agora essa canção para edificação de vocês.
Vai travar um pouquinho aqui, gente, porque eu vou aqui colocar a canção, só um momento. Glória a Deus. Aleluias. Aleluias, Deus maravilhoso. Aleluias. Oh, glórias. É difícil cantar com a alma chorando. Sei que é difícil cantar com o coração sangrando. Como é difícil olhar nos olhos de alguém e com a dor no peito dizer que vai tudo bem. Mas olha só. Mas acredite que em Deus tem sempre o antes e o depois. Por mais que agora você esteja como um soldado que feito for, não desista da tua história, porque Deus nunca vai desistir. O choro dura uma noite, mas é logo de manhã que você faz sorrir. Só confie e deixe Deus agir. Aquilo que não te matou te fez mais forte. As dificuldades foram suporte, te sustentando, te ensinando a crescer. Deus estava o tempo todo com você. Cicatrizes são para você lembrar. É mais forte do que aquilo que te fez chorar. Erga agora a cabeça, você não morreu. Ninguém mata a tua história se ela está em Deus. Ninguém vai matar a tua história porque ela está em Deus. Oh, glória. Aleluias. Mas acredite que em Deus tem sempre o antes e o depois. Mas que agora você esteja como um soldado que ele for. Não desista da tua história, porque Deus nunca vai desistir. O choro dura uma noite, mas é logo de manhã que você vai sorrir. Só confia e deixe Deus agir. Aquilo que não te matou te fez mais forte. As dificuldades foram suporte, te sustentando, te ensinando a crescer. Deus estava o tempo todo com você. Cicatrizes são para você lembrar. Que é mais forte do que aquilo que te fez chorar. Erga agora a cabeça, você não morreu. Ninguém mata a tua história se ela está em Deus. O choro pode até durar uma noite inteira, mas de manhã te alcançará. Esse processo é pra te fortalecer. Já sinto o cheiro de vitória parando no ar. Só confia, só espera que Deus vai te honrar. Aquilo que não te matou te fez mais forte. As dificuldades foram suporte. Oh, glória! Deus estava o tempo todo com você. Que é mais forte do que aquilo que te fez chorar. Erga agora a cabeça, você não morreu. Ninguém mata a tua história se ela está em Deus. Oh, ninguém mata a tua história. Story now.
Deus é lindo. A tua história não morreu. Você não morreu. Essa dor não te matou. Se fez mais forte. Oh, Alabashuri Kantaramanai. Eu sinto a presença do Deus vivo. Deus está com você. Deus está o tempo todo com você nesta prova, nesta luta, no que você passou. O processo é para te fortalecer. É para te fortalecer, aleluias. Glorificado seja o nome do Deus vivo. Glorificado seja o nome do Todo-Poderoso Deus. E eu agradeço a Deus por essa canção. Eu agradeço a Deus por tudo que Ele está fazendo. Eu sou muito grata ao Senhor, porque Ele é maravilhoso. Ele é esplêndido, Ele é soberano. Ele é magnífico. Ele é lindo. Ele é lindo. Gente, muito obrigada a todos vocês que estão aqui, a todos que estão acompanhando essa live, a todos que estão aqui. Compartilha. Compartilha essa live para que venha falar com mais pessoas. Eu passei por essa dor da perda. A dor da perda da minha filha, que foi a pior dor do mundo. Mas hoje eu posso entender o propósito. Hoje eu entendo o porquê. Hoje eu entendo o propósito de Deus com a dor que eu passei. A dor, ela veio para me matar. Mas ninguém mata a nossa história se nossa história está em Deus. A nossa história é testemunho de milagre. Você é testemunho de milagre. O que você passou é testemunho de milagre. Porque se você está de pé, o milagre é você. O milagre é você. Você é o milagre. Aleluia. Você está de pé. Você passou pelo vale da sombra da morte. Mas você está de pé. Sabe por quê? Porque Deus estava o tempo todo com você nessa prova. Deus estava o tempo todo com você. E Ele vai te levantar. E Ele vai te levantar como atalaia. E o seu testemunho vai salvar almas. O seu testemunho vai libertar. Vai salvar. Vai curar. E vai cicatrizar a dor de alguém. Esse é o propósito maior. Esse é o propósito maior. E hoje eu entendo o propósito maior na minha vida, depois da perda da minha filha. Deus me deu essa canção. E essa canção está lá no YouTube. Você que ainda não ouviu, vai lá ouvir. Seja edificado pela canção Cicatrizes. Compartilha com alguém que está passando pela dor. Alguém que está sofrendo. Alguém que perdeu também um bebê. Alguém que passou pela dor de perder um bebê. Compartilhe. Compartilhe porque Deus vai falar com vidas, com coração. Porque aquilo que não te matou te fez mais forte. Aquilo que não te matou te fez mais forte. As dificuldades foram o suporte, te sustentando, te ensinando a crescer. Deus estava o tempo todo com você. Cicatrizes são para você lembrar. Glória a Deus. Deus é fiel. Eu agradeço a todos vocês que estão aqui acompanhando. Deus abençoe a vida de vocês. E continue compartilhando, continue mandando essa canção, né? Para mais vidas, para que elas possam ser tocadas. Sou grata a Deus pela Cana Music, que agarrou esse projeto. Cana Music é a minha gravadora. Agarrou esse projeto, eles foram atrás de tudo. Foram atrás do berço, foram atrás de tudo para montar o clipe. Porque se fosse eu sozinha, gente, eu não conseguiria fazer algo tão lindo, tão perfeito, tão maravilhoso. Mas Deus preparou a gravadora Cana Music, que foi usada por Deus para fazer esse projeto sair do papel, né? Porque Deus falou que era para eu realizar esse projeto. E a gravadora Cana Music acreditou nesse projeto, acreditou em mim, acreditou no ministério que Deus colocou nas minhas mãos. E investiu nesse projeto, nessa canção, nesse clipe tão lindo, tão maravilhoso. Então eu sou grata a Deus por tudo que Ele tá fazendo. A canção tem feito grandes coisas. Eu tô recebendo testemunhos e o vídeo tem tocado muitas vidas. Então, assim, Deus é fiel. Deus é maravilhoso em tudo que Ele faz. Deus é perfeito. Deus é soberano. Deus é magnífico. Então, gente, eu sou grata a Deus pela Cana Music, pela minha gravadora. Sou grata a Deus por tudo. Grata a Deus pela vida de vocês. Vocês que estão compartilhando. Vocês que estão sendo edificado, vocês que estão mandando testemunhos, muito obrigada.
Cada testemunho que eu recebo, eu choro, eu me emociono, eu sinto a presença de Deus, porque eu creio que o propósito de Deus está sendo cumprido através da minha história, através da minha vida. Porque, infelizmente, muitas mães passam por essa dor, muitas mães, a cada 3 mães, uma mãe perde um bebê. A cada 11 minutos, segundo estatísticas, a cada 11 minutos, uma mãe perde um bebê. Então, é triste. Segundo estatísticas também, a cada 7 mil bebês morrem por dia, segundo estatísticas. Olha lá no meu clipe, a gente colocou as estatísticas no final do clipe. E é triste, é algo que não é muito falado, esse tipo de luto não é muito falado. E é um luto terrível, que devasta, é um luto que é avassalador, chega a nos querer fazer, nos matar, né? Porque eu pensei nisso. Eu sou sincera, porque eu pensei na morte quando eu passei por isso. Eu pensei, eu desejei morrer. Eu desejei, porque eu não aceitava que eu tinha passado por essa dor, por algo tão terrível assim na minha vida. É uma quebra de expectativa, é uma quebra de sonho. Você tem algo todo projetado, um quartinho projetado, tudo ali projetado, e você não tem o seu bebê. Então eu entendo a dor dessas mães. Meus sentimentos a todas as mães de anjo, a todas as mães que passaram por essa dor. E o que eu quero nesse momento é que você cicatrize a sua dor. Porque se você não cicatrizar a sua dor, você vai morrer. Porque a cicatriz é importante. Não podemos deixar a ferida aberta. Deixa cicatrizar. Cicatriza. Deixa cicatrizar essa dor. E creia que Deus vai fazer grandes coisas através do teu testemunho. Tudo tem um propósito. Tudo que acontece tem um propósito. Deus é soberano, Ele sabe o que faz. E hoje eu entendo isso. Tudo que Deus fez na minha vida, todo o processo que eu passei, todo o sofrimento, toda a luta que eu passei. Hoje eu entendo o propósito de Deus. O propósito de Deus é esse: testemunhar milagre. Porque eu sou um milagre. Eu sou um milagre. Eu estou de pé depois do que eu passei. Estou aqui. Eu estou de pé. Então Deus é fiel na minha vida e eu agradeço a Deus por tudo. Por tudo que Ele fez. Amém? Muito obrigada, gente, vocês que estiveram aqui na live. Deus abençoe a vida de vocês. Continue compartilhando, continue ouvindo muito essa canção, continue sendo edificado por essa canção Cicatrizes. Amém? Deus abençoe, gente. Um beijo. A paz do Senhor.